Como foi o empate, também sem gols, entre Itumbiara e Anápolis? Itumbiara e Anápolis são duas equipes que também não venceram ainda no Campeonato Goiano e amargam as últimas posições em seus grupos. Em Itumbiara, quem tomou a iniciativa foi o time da casa, com dois belos chutes de fora da área. Destaque para as defesas do goleiro João Vitor, do Anápolis. Chegada do time visitante, e foi a vez de Rodrigo Calaça aparecer, colocando para escanteio e depois defendendo essa cabeçada a queima-roupa. Boa chance para o Itumbiara. Nessa cobrança de escanteio, a bola carimbou o travessão. Mais um escanteio para o Itumbiara. O goleirão João Vitor defendeu a cabeçada. O time da casa continuou pressionando. Chute cruzado e a bola passou perto da trave. Mais uma boa chegada, mas Pedro Henrique isolou. Mais uma vez, Pedro Henrique recebeu livre na área, mas bateu longe do gol. Fim de jogo, Itumbiara 0, Anápolis também 0. E falta um jogo para concluir essa rodada do campeonato. Será hoje às 7:30 da noite, Goiás e Aparecidense. Veja como está a classificação neste momento. Olha só, Grupo A, Goiás 11 pontos. Tem a chance de se distanciar do Vila Nova hoje no jogo contra a Aparecidense. Vila Nova também tem 11. Aí vem o Iporá com 7, o Itumbiara com 5 e o Craque 4 pontos. Grupo B, liderança do Atlético com 10 pontos. Em segundo está o Goianésia 7. Na sequência vem a Aparecidense com 5 pontos. A mesma pontuação do Rio Verde e do Anápolis.